Minha querida irmã Silvana, achei que eu esqueci do seu aniversário, né, benção? Jamais! Né? Você que é uma benção na nossa vida, chegou para somar, para agregar na nossa família. E eu faço esse vídeo aqui com o maior prazer e agradecendo a Deus pela sua vida. Porque hoje você faz parte do meu ministério que eu faço e veio para me ajudar muito, né? Aí minha esposa, né, tá lado a lado juntamente com ela, e ela tem sido uma benção depois que vocês, todo mundo junto, a Ana, né, tem feito um trabalho maravilhoso na obra de Deus. Então eu não podia deixar de gravar este vídeo em nome da minha esposa Miriam, que você ama muito, da minha princesa linda, a Ágata também, os parabéns aí, né, das minhas bênçãos aqui, e que Deus abençoe sua vida. Falar de você não é difícil, é fácil, irmã Silva, uma mulher sacudida, uma mulher virtuosa, uma mulher de Deus, uma mulher determinada, uma mulher para frente, uma mulher sacudida, que sempre tem uma palavra amiga, que é uma bênção de Deus. Querida, que Deus abençoe sua vida nessa data de hoje, a bondade de Deus, né? Temos que agradecer a Deus por mais uma primavera, por mais um dia de vida, que você é uma bênção de verdade na nossa vida. Amamos muito a sua família, a sua vida, e que Deus continue abençoando e acrescentando muito, muito mais ano de vida na sua vida. O aniversário é seu, mas a festa sempre é nossa. Que Deus abençoe. Pode citar em todos os meus vídeos, Salmo 90, verso 12, que diz assim: ensina-nos a contar nossos dias de tal maneira que alcançamos o coração sábio. Que Deus abençoe, irmã Silva, a sua vida nessa data de hoje. Comemore, curte, agradeça a Deus mais um dia ter chegado na sua vida. Tamo junto, até depois do fim. Amamos muito a irmã, viu? Seja a benção na nossa família, na nossa vida. Que Deus abençoe poderosamente. Meus parabéns, porque isso é fortíssimo. Que Deus abençoe sua vida cada vez mais. Você pensa na minha vida e na minha família e continua sendo essa pessoa que você é. Sempre para frente. Sempre. Que Deus abençoe poderosamente.